Não, aqui, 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 aqui. Vira, vira, isso. Aqui. Eu não acertei. Nojo. Vome. Nojo. Não, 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 não quero. Passa, passa, passa. Passa. Fogo, a sério. Galinha. Galinha. Galo. Boa. É, parece esse gago, esse galo é gay. Esse galo é gay. Esse galo é gay. Ok. Buzina. Sirene. Árbitro. Apito. Pique. Então, passa, passa. Não, não, não. Passa. Não, não, ela não quer passar. Só estou. Vai, vai lá, vai lá. Não quer passar, vai. Olha o tempo. Okay, passa. Isso é alarme. Passa. Não quer tentar? Passa. Não quer tirar a que está lá dentro, não?